not a hookup to you. Vai, Sérgio, coloca. Eu acho que não está estabilizado, não. Tá. Não, pra cima e pra baixo vai ser no teu controle. Defesa com cabo frio. Pô, o cabo frio tá muito pesado. Acima do peso. É. Eu acho que tá mexendo. Dois. Só trazer pra cá. Vai trazendo pra cá. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Coloca. Haroldo. Puxa vida, cara. Seu guardo. Eu ia botar pressão nele. Ufa! Muito forte. Muito forte. Aqui ainda tem uma pequena vantagem, cara, isso aí, é. Mas vou te falar, cara. Meu, Aru, mas vou te falar, a medalha de vista é mais bonitinha. Um. Puxa vida, cara. E aí? É, foi 8, né? 9. Aham. Uhum. Coloca. Isso, cara. É? É. Essa que é o bicho. Se pega, sei lá. Aí posso bate com o goleiro? Bate com o goleiro, porque foi um erro de chute. Cai naquele, naquele... Tá colocado. Ufa! Cada vitória de braga. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Coloca. Eu nunca joguei um desafio, cara, que realmente, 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 pra mim, tanto faz quem ganha, entendeu? É porque é bem festivo, uma coisa difícil a ser vir, né? E a medalha de vista é mais bonita. Putz de grilo, hein? Dadinho. Neném, tá sem dadinho na mesa. Pega rápido. Bota lá, bota lá. Tem dadinho no chão. Bota lá, neném. Já. Neném. Sem dadinho na mesa. Tá faltando um? Fica ali, ó, pra você aparecer no vídeo. Vê se você viu algum dadinho, né? Não, né? Não.
Isso aqui, se cair, tem que pegar logo. E cai lá na frente, cai. Você pega. Achei. Oba, bota aí na mesa. Aprendendo. Fica de olho aí, Alexandre.
pegou. É, pegou, tanto pegou que ele amorteceu. Papai, pegou no dadinho e foi pra cá. É. Ufa! Patou no fim. Porra, cara. Parabéns, meu amigo. Valeu, cara. Valeu. Bate 1-1. União Real, campeão. Fazer a foto aqui. Equilibrado. 1-1, meu amigo.